A cada 2 minutos, 5 mulheres são agredidas no Brasil. Violência contra a mulher é crime. Denuncie. O Ministério Público quer ajudar você. Ligue 180. A Fundação Luzia Tejada apoia essa causa. Na noite da sexta-feira, 17 de novembro, a Associação Comunitária São Miguel promoveu a 7ª edição do Troféu Evidência na sede da comunidade no Balneário Rebelo. Ao todo, 31 entidades foram agraciadas com o troféu que evidencia as marcas e empresas mais lembradas pela comunidade no ano de 2017. Pelo terceiro ano consecutivo, a equipe da Lagoa TV recebeu o troféu. Também foram entregues o prêmio para o Instituto Estadual de Educação Coronel Patrício Feira Rodrigues, Borracharia do Paulinho, Banco Bradesco, Cooperativa de Crédito Livre Sicred, Delegacia de Polícia de Tapes, Camping Recanto da Lagoa, Café Central, Panvel Farmácias, Codebal Supermercados, Rádio Tapense, Vidraçaria Ponto do Vidro, Gringo Car, Casa São Paulo, Associação de Produtos da Agricultura Familiar de Tapes, Loja Irmãos Guimarães, Mané Box, Clube de Danças Coração Campeiro, CTG Província de São Pedro, Brigada Militar, Mercado Rede Forte, Parador Pub, Projeto Cultural Mala de Garupa, Rotary Clube de Tapes e Márcio Lima Santos, Thiago Suman, Sérgio Marocco, Carlos Henrique Lacerda, Maria Irma Ferreira de Oliveira, Bira Costa Online Comunicações e Léo Sabala Júnior.